Bom, no vídeo de hoje eu quero falar assim com vocês sobre o Santa Cruz e um giro de notícias. Quero começar falando primeiramente sobre quase mil, mil dias né, sem ter jogos do Santa Cruz por conta de ter sido eliminado anteriormente em competições nos últimos 15 anos e assim, acaba tendo essa brecha né, no calendário além disso, quero falar com vocês sobre o Walter que comentou um pouco sobre o Santa Cruz falando até no desejo de voltar né, e também sobre a estrutura do clube além também de uma situação bem delicada do jogador na sua carreira que ele deu uma entrevista ao Globo Esporte falando um pouco mais sobre isso e para terminar aqui com vocês o projeto da equipe, da equipe é, de utilizar um pouco mais a base em 2023, bem diferente do que foi nessa atual temporada. na expectativa de utilizar mais os jogadores, os pratas da casa, para ter até mesmo uma receita né, de transferências vinda desses atletas. E assim, quem são os destaques, alguns nomes ali que pode gerar né, um dinheiro interessante? Uma matéria aí do DP Sports, eu quero trazer aqui para vocês nesse vídeo de hoje. Só antes de começarmos, para você, é, você deixar seu like aqui embaixo, também se inscrever em nosso canal. Eu me chamo Gustavo, esse aqui é o canal Black Art, eu contei com a ajuda de vocês para chegarmos nessa marca de 40 mil inscritos que já está bem perto. Então, é, caso você esteja assistindo não se inscreveu, aproveite aqui embaixo para se inscrever. Já postamos diversos conteúdos, como esse de giro de notícias do Mercado da Bola, projeto de empresa do Santa. Então, se inscreve aqui, tenho certeza que você vai gostar. Só antes de dar uma sequência aqui no nosso conteúdo, tem um recado da UP Sports Bet, caixa de apostas esportivas patrocinadora aqui do Black Cartel, que está com boas cotações. Quero destacar os jogos de hoje, né? Nessa quarta-feira, é, duas partidas interessantes aí. primeira Cruzeiro e Vasco, jogo aí no Mineirão, às 9 horas. Vitória do Cruzeiro em casa pagando 1.81 a cada real apostado, um empate 3.40. Uma vitória do Vasco fora 5.40, é, partida interessante aí também. Amanhã tem jogo aí da Liga das Nações, é, da UEFA. É um jogo entre França e Áustria. Vitória da França em casa pagando 1,38% a cada real apostado, e empate 4,20, uma vitória da Áustria fora 7,80. E lembrando, tem várias partidas para você apostar é, lá na UPSportsbeth, do Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil, final de Libertadores, Champions League e tudo mais. Eu vou deixar então o link aqui embaixo na descrição para você fazer seu cadastro é, que está aqui nesse QR Code ou se não no primeiro comentário fixado e na descrição do nosso vídeo. Bom, quero começar falando sobre uma matéria do Globosport.com Mostrando, né, dos quase mil dias que o Santa Cruz não teve No caso, o calendário De férias forçadas apenas nos últimos 15 anos Ou seja, nesse século ainda é, quase mil dias sem calendário material do Globoesporte.com destacando, assim, nesses momentos de altos e baixos, né, na, na história do clube e que acaba prejudicando bastante, pensando a longo prazo, porque é, esse ano, mais uma vez, o clube foi eliminado lá no dia 14 de agosto, está mais de um mês sem jogar e a previsão de, de retorno, né, das atividades é, em jogos oficiais da pré-copa da pré-fase da, pré da Copa do Nordeste tinha a expectativa de ser no final desse mês de setembro ou no máximo início de outubro porém, não é isso que vai acontecer, é, a expectativa é de que seja, vai ser, no caso, colocada no início da primeira semana do ano de 2023. Ou seja, lá para o dia 5, 6, 7 de janeiro de 2023. E isso mostra, assim, 142 dias no total. No calendário é, somando aos 859 dias que já teve anteriormente nos últimos 15 anos, passando dessa marca de mil dias né, sem ter partidas aí do Santa Cruz e acaba prejudicando bastante né, essa entrada de receita de bilheteria, de patrocinadores, direitos de transmissão, acaba fazendo um efeito bola de neve nesses últimos anos que eu queria destacar aqui para vocês. É, desses últimos 15 anos, esses 147 dias, só não vai ficar atrás de 2009, onde o clube ficou 157 dias sem jogar em 2019 também com 147 então esse 142 aí coloca no terceiro dos últimos 15 anos com maior tempo de inatividade né é, nesse cenário E teve saída de vários jogadores por conta desse dessa pré fase não ser colocado no mês de setembro, outubro Nove atletas já foram cedidos E saíram aí do clube E o Santa Cruz também Com os que renovaram Igual o Hugo Cabral Que foi pro Vila Nova, né? O grande destaque aí do time Ele, por exemplo, teve uma, uma renovação de contrato Até o final de 2023 E uma redução de 50% dos seus, dos seus vencimentos Não foi só tá, o Hugo Cabral Que foi o artilheiro do, do time no ano Mas também todos os jogadores que renovaram e vão ficar para o próximo ano Já trouxe aqui vídeo no canal Eles terão uma redução de 50% dos seus vencimentos Igual o Alemão, é, o Furtado Então isso aí mostra a fase bem complicada do Santa Cruz Além também dessa matéria do, do Globo Esporte Falando que é, as cotas é, A antecipação de 4 meses da patrocinadora da Pitu Uma das patrocinadoras do clube No valor então de 100 mil reais Que eram para ser pagas os 4 meses né, Pediu essa antecipação no valor de 100 mil Para lidar ali, com o fluxo de caixa tem sido bem complicado. Eu quero que você deixe aqui embaixo nos comentários a sua opinião sobre esse assunto e se o Santa Cruz vai dar, vai conseguir, né, dessa volta por cima. Até porque já teve, né, alguns anos da sua história igual 2009, ficou tanto tempo sem jogar uma, uma atividade gigantesca e mesmo assim anos depois, é, depois de um bom projeto voltou à série a, a, série B do Campeonato Brasileiro. Estou curioso para ver a sua opinião aqui nos comentários. Bom, dando sequência aqui nesse vídeo, quero falar com vocês sobre o Walter e duas matérias interessantes de alguns trechos ali de entrevistas que eu quero destacar. Aqui para vocês. Primeiramente, ele falando né, da estrutura do, do Santa Cruz, elogiou bastante nesse início de ano quando ele jogou no clube, elogiando a estrutura de que tem tudo que você precisa, no caso, para fazer um bom trabalho. O atacante que deu essa entrevista, no caso, é, no podcast, nessas últimas há três semanas atrás, ao SCFC podcast, e falou sobre a estrutura do clube e esse momento vivido né, no início da temporada pela camisa aí do Santa. Ele falou o seguinte: abre aspas, as pessoas falam demais. O Santa Cruz tem uma estrutura muito bacana e a concentração é muito boa. O é, pessoal da cozinha também trabalha muito bem. Pode melhorar pela grandeza do clube do Santa Cruz? Pode sim, mas lá tem tudo o que você precisa. Para poder trabalhar, fecha aspas, então, até mesmo teve alguma especulação de que teve alguns problemas de bastidores que ele deixou o clube por causa disso, não foi nada, tá? Muito pelo que parece foi questão financeira. Tanto que pouco tempo depois ele até falou que se arrependeu muito de ter ido para o Amazonas, uma das piores decisões que ele fez, porque estava bem no Santa Cruz, estava perdendo peso e fazendo gols, acabou indo para o Amazonas e teve apenas duas partidas por lá. Lembrando que pelo Santa Cruz, só no campeonato pernambucano, Fez oito partidas com três gols e uma assistência. E olha que claramente ele estava ainda acima do peso, aquele famoso início de pré-temporada, né? Se ele tivesse aí ficado então pro ano, quem sabe não seria um cenário muito diferente, tanto aí pro jogador quanto também a instituição, pro Santa Cruz. Ele já está aí com seus 33 anos de idade, não é mais aquela. Aquele jogador que já foi, né? No caso, em bons tempos ali, no caso pelo Goiás, jogou na base, é, no caso, jogou no Porto Profissional, no Cruzeiro, Fluminense, Atlético Paranaense, não é mais aquele mesmo jogador. E até mesmo nessa numa entrevista ao Globo Esporte.com e essa matéria aí do Terra, que ele destacaram, né? É, sobre essa matéria aí, sobre a atual situação financeira dele, que está bem complicada. Ele até mesmo comentou que se ele parasse hoje seria um sufoco, é, no caso por conta das suas garantias financeiras. Lembrando que hoje ele está pelo Goiânia, joga aí no Goiânia, é, no caso tem seus 33 anos de idade, na segunda divisão do campeonato estadual, até aqui tem cinco participações e tem sido titular. Ele comentou um pouco sobre, sobre isso, né, sobre as más decisões que ele tomou na sua carreira, e também falou sobre falta de gestão, gastos excessivos, e também, é, no caso, gastos com as suas ex-mulheres, que lhe pioraram né, ainda mais a sua situação. Um dos trechos dessas entrevistas que ele falou, eu vou ler aqui e vou deixar para vocês na tela, onde ele falou o seguinte: se eu parar de jogar futebol hoje, é um sufoco para mim. Não tem isso de dois, três, quatro anos garantidos, tranquilos não. Precisa ver ainda o que posso fazer. Fecha aspas. Lembrando que, é, no caso, ainda teve um problema recente, né, de 2018 a 2020, ele ficou sem jogar por conta de um problema de punição de doping, é, acabou prejudicando bastante. Foi um, um momento mais delicado, de acordo com ele, na sua carreira, né, porque ele estava ali no Goiás, teve uma expectativa de voltar, não foi o que aconteceu. Pegou esse problema de doping, voltou só em 2020, quando fez um curto período né, de trabalho de produtividade no Atlético Paranaense. Ele comentou falando o seguinte. Quando você está suspenso, você não recebe, não pode trabalhar no futebol e foi só gasto. Além disso, me separei duas vezes e só com isso, né? Foi, no caso, dois gastos de 50% do patrimônio indo embora. Então ele falou né, sobre isso e seu passado também. É, então, algumas más decisões do jogador que, assim, é claro que ninguém espera que o Walter seja um multimilionário, né? Nossa, vai, vai comprar. O Santa Cruz, nossa, 150 milhões de reais, não, não, não seria isso, né? Mas para ter uma situação bem tranquila, nossa, não tenho dúvida nenhuma disso. Tudo bem que quando ele estourou ali, igual no Goiás, no Fluminense, 2013, 14, 15, né? não era salário igual hoje que um artilheiro do Brasileirão vai pedir para renovar com o clube 650 mil, 800 mil reais. Até na época era, era no máximo ali 150, 200 mil reais por mês um jogador, mas pelo amor de Deus, né? Dois anos, três anos, ganhando acima de 80 mil, qualquer pessoa com a cabeça... Tranquila, dá sim para se resolver, e ele mesmo se culpa disso, né? Coloca essa, essa responsabilidade. Além também de ter casado duas vezes, divórcio aí relevando 50%, mesmo que sei lá, ele tinha um valor interessante ali, acaba dividindo isso aí por dois, né? Metade de uma vez, depois de novo, acaba complicando bastante, fora dois anos parados sem poder jogar. Então foi uma coisa assim que deve estar bem complicada a situação aí pro Walter. E até mesmo falou um pouco sobre o seu passado, né? Sobre os jogadores que ele já foi campeão aí pelo Porto. É, no caso, é, falou sobre os grandes atletas. Que ele já jogou e ele disse que nem acredita que já fez parte disso, né? Ele falou o seguinte: a gente tem um grupo no Instagram que, por exemplo, jogaram comigo o Falcão Garcia, o James Rodrigues, Hulk, Álvaro Pereira, é, João Moutinho Meu treinador foi o André Vilas Boas eu joguei com esses caras. Fui campeão da Liga Europa, não passa isso hoje pela minha cabeça. Fecha aspas. Nessa entrevista é o Que eu quero saber a sua opinião aqui embaixo nos comentários, né? O que você acha dessa história, sobre essa entrevista e do Walter também e se você aceitaria ele pro ano que vem, jogador que, igual falei, passagens boas aí é, principalmente pelo Goiás 2012 2013 aí no caso excelentes números jogou também no Fluminense Atlético Paranaense Cruzeiro é, Atlético Goiano então é, pelo essa passagem curta aí, no início desse ano tô curioso para ver a sua opinião aqui embaixo nos comentários e para terminar aqui quero falar agora sobre a categoria de base do Santa Cruz esse era para ser o primeiro assunto acabei aqui confundindo então fica agora no final que no caso sobre a valorização da base para 2023 a expectativa com alguns atletas do Santa Cruz voltar a fazer dinheiro fazer caixa com venda de jogadores e assim, é, as pratas da casa não foram muito utilizadas nesse ano. Para você ter uma noção, essa matéria aí do DP Sports, Sports DP, melhor dizendo, é, o presidente Coral mesmo destacou que dos nove jogadores que fazem parte da equipe principal, apenas dois foram relacionados e jogaram profissionalmente. Outros ficaram naquela transição de jogar pelo time de base e treinar como um profissional, mas acabaram não tendo chances, né? Tanto no estadual quanto na série D. Isso eu acho algo muito errado, até porque... Tem uma base muito forte em Recife, mesmo surge vários jogadores. E você colocar pouquíssimos jogadores para, é, no caso, pré-Copa do Nordeste, Campeonato Estadual, é, a Série B do Campeonato Brasileiro, fiquei bem surpreso, até porque tem alguns nomes muito bem falados internamente. Sobre isso, é, no caso, o presidente aí, o Antônio Luiz Neto, em entrevista à Rádio Clube nessa última terça-feira, dia 13, ele comentou um pouco sobre isso e sobre o trabalho né, que vai ser feito pensando nos pratos da casa para 2023. Abre aspas. A gente já está trabalhando e no próximo ano certamente vamos ter mais atletas da base dentro dos profissionais. Isso vai servir para qualificar os jogadores, dar mais oportunidades e assim o clube terá mais chances de negociar alguns atletas e fazer dinheiro. Será muito importante para levar adiante o nosso projeto. Fecha aspas. Então assim, é, destacando aí a necessidade, que eu concordo totalmente. Acho que todo torcedor é, Coral aí vai concordar também né, da necessidade de ter mais jogadores no time principal das categorias de base. Até o diretor, o coordenador das categorias, o Ataíde Macedo, é, falou um pouco mais sobre isso e vem dando é, um destaque especial para alguns atletas que eu quero comentar aqui com vocês. É, só corrigindo que dos sete jogadores que têm contrato no profissional revelado na base, só dois entraram em campo. É, tem aí, por exemplo, o Anthony Jeff, que tem apenas 17 anos. Ele ainda não estreou, faz parte do time sub-20 e é tratado como uma das grandes joias do clube. Tem 23 partidas e um gol marcado pelo time sub-20, de acordo com o gol, e olha que ele tem apenas 17 anos de idade e jogou inclusive a Copa São Paulo. Outro é, no caso, o meia Carlos Henrique, que tem um pouco mais de idade, tem 20 anos de idade, porém já teve passagens na base do esporte, jogou também a Copa São Paulo. E a expectativa é de que o meio-campista e o Carlos Henrique tenham um pouco mais de sequência em 2023. E também é, eu vejo que tem algumas outras opções. Por exemplo, o único desses aqui, que é tratado como uma das grandes promessas que jogou nesse ano. Foi o zagueiro Eduardo Guedes, que é, no caso teve uma participação de dois jogos apenas no Campeonato Pernambucano. Não foi utilizado aí o Eduardo Guedes no Campeonato Brasileiro nem na Copa do Nordeste, apenas dois jogos no início do ano e depois né, jogou ali. É, já tinha feito a Copa São Paulo e depois jogou ali também algumas partidas pela equipe de base no Campeonato Estadual e também no, no Campeonato Brasileiro. Da sua categoria. Eu quero saber a sua opinião aí. Torcedor do Santa Cruz, quem dos nomes das categorias de base você vê como bons olhos, um bom destaque para ser vendido no ano que vem, né? Um projeto aí a longo prazo, daqui uns 2, 3 anos, alguns atletas que podem render alguns milhões para o clube. Quero que você deixe aqui embaixo também a sua opinião e dessa possibilidade, né? Do Antônio Luiz Neto e o, o coordenador aí, o Macedo falando sobre essa possibilidade de utilizar e que vai sim aproveitar mais a base no ano que vem. Bom, esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like, também se inscrever no nosso canal ajudar nós aqui, a gente do Black Arthur, a chegar a essa marca de 40 mil inscritos, então, contei com a ajuda de todos vocês. Aqui na tela final agora, eu vou deixar outras duas sugestões de conteúdos que eu já trouxe aqui no canal sobre o Santa Cruz, esse aqui é onde eu falo sobre o Clube Empresa, vai lá dar uma olhada também, além desse outro aqui de um giro de notícias, falando sobre saída de jogadores, atletas que renovaram, vai lá dar uma olhada, e o link aqui da UPA Sports Bet para você começar a fazer suas apostas. Muito obrigado a todos por terem assistido até aqui, até mais valeu Vou deixar aqui também meu Instagram pessoal Gustavo.Crz tô viajando aqui pelo Brasil tô agora nesse cenário diferente em Belo Horizonte então me segue lá para acompanhar um pouco mais a minha vida pessoal valeu galera